Como se faz um copo da minha mãe? Esse é um copo diferente e esse é o copo que ele é de doce de leite. E aí, eu vou precisar de dois copinhos e eu vou precisar de essa bonequinha aqui também. E eu vou precisar disso, de todas as coisas. Ai, gostoso! Até a próxima, bye bye! Tudo bem com você, Sussô? Hoje a Sussô passou batom a ela mesma, olha que linda. Mostra o seu batom que você passou. Que linda! A gente veio hoje fazer pra vocês, pra comemorar esse Dia das Mães que tá logo aí, né, filha? É. A gente vai fazer um copinho tal mãe, tal filha. Aquele copinho que tá todo mundo amando, que tá todo mundo gostando, que... Eu imito tudo que eu falo. Aquele copinho que tá todo mundo amando, que são aqueles copinhos de vidro com canudinho colorido. E pra isso, a gente vai precisar de dois vidros de conserva. Esse aqui é um copo de doce de leite que eu peguei, que acabou. E esse aqui é um vidro de conserva normal. Eu vou utilizar esses dois. Esse eu vou fazer pra Sophie, esse eu vou fazer pra mim. São esses dois aqui. Primeiro de tudo, a gente vai precisar tirar o rótulo. Esses aqui eu já tirei e eu vou deixar aqui pra vocês como tirar o rótulo sem problema algum. Tirar o rótulo, tirar a cola. E aí a gente vai precisar fazer esse furinho. E esse aqui, que é o da Sossô, eu já fiz e ficou bem legal. Ele dá pra colocar aqui, ó. O canudo, ele fica mega fofo. E a gente vai pintar essa tampinha. E o meu, a gente vai furar agora. Eu vou furar junto com vocês pra mostrar como é que funciona. Vamos lá? Sim. Sim? Sim, então toca aí. Yes. Isso aqui. Ai, gostoso, gostoso, gostoso. Gostoso. Peguei. Bom, gente, para tirar o rótulo do vidro, não precisa de esforço algum. É muito simples. Você coloca a água para ferver em uma panela e quando a água estiver bem fervida e bem quente, você coloca o vidro. E automaticamente ele vai começar a soltar cola. Então você pode ajudar com um garfo ou uma faquinha, que ele vai sair bem, bem rápido. Não precisa ter esforço nenhum e é bem simples. Para fazer o furo na tampa, você vai precisar de um martelo e um prego. Você vai colocar bem no centro, bater até ele chegar ao final. E aí você vai ter o furo. Só que ele ainda vai ser muito pequeno. E para abrir esse furo um pouco mais, a gente vai precisar do auxílio de uma furadeira. E aí a gente vai colocar ali naquele furo que já existe, até ele abrir completamente e ficar no tamanho ideal do nosso canudo. É muito simples também. Um dia a tampinha secando, só que, né, como nem tudo é perfeito, você vai ficar me imitando? Sim! Como nem tudo é perfeito, eu deixei secando, só que eu acho que a tinta que eu comprei, ela não é específica pra esse material. E aí ela ficou com a pintura bem craquelada, ó, não sei se dá de ver. Só que a Sophie gostou, como a gente comprou só pra brincar, fez só pra brincar, a Sophie gostou e a gente pode usar dessa maneira mesmo, que fica assim. Ou a gente pode usar sem a tampa mesmo, que é até mais fácil e não exige tanto trabalho. Dá pra fazer assim, sem a tampa, fica bem bonitinho e dá super certo também. Então dá pra fazer dos dois jeitos, né? Fica bem bacana, né, filha? Você gostou do seu copo? Uhum. Então é isso, pessoal. Vamos dar tchau, pessoal? Tchau! Espero que vocês tenham gostado.
E não esquece de deixar seu like aqui, comenta se gostou. Um beijo. Até a próxima. Bye, tchau. Bye. Tchau. Mas brincar com o pessoal. Tu quer brincar com o pessoal? Sim. Do que tu quer brincar com o pessoal? Quero brincar de pega-pega. Ó, pessoal, ela quer brincar com vocês. Como faz? Quem vai vir brincar com a Sofia aqui? Quem? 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 Então é isso, gente. Beijo. Tchau. Ei, ei, agora... Vamos? Oh, picote.